Olá meninas do meu canal, tudo bem com vocês? Eu sou a Marinês aqui do canal Mari Grego. Se você chegou agora por aqui, já não esquece, já inscreve no canal e dá aquela curtidinha, tá bom? E se quiser já ativa o sininho aí para você receber as notificações, ok? E gente, esse dia eu estive no programa Vida Melhor e eu fiz lá uma fogueirinha na minha mesa junina e todo mundo ficou me perguntando como que eu fiz aquela minha fogueira. Então eu vou mostrar aqui pra vocês, olha, todo mundo parece madeira, como que você fez? Eu vou ensinar pra você preparar sua mesa junina que ainda dá tempo, tá bom? Então, quer aprender? Vem comigo! Bom, menina, o que nós vamos usar aqui para fazer a nossa fogueira? Deixei ela aqui acesa, deixei os materiais aqui que a gente vai usar. Nós vamos usar pedaços de EVA, tá vendo? Eu peguei o bege e o marrom para ficar com aquela carinha de madeira, né? Então, como que eu cortei isso daqui? O marrom, eu cortei 10 por 9. O marrom é um pouco maior, é 1 centímetro maior que o bege. E o bege eu cortei 10 por 8, tá bom? Então, lembrando bem, o marrom 10 por 9 e o bege 10 por 8, tá bom? E você vai colocar assim, ó. Você vai colocar assim, sobrando essa partezinha que a gente vai finalizar. Então, nós vamos começar por aqui, tá bom? Então, o que nós vamos fazer? Vou deixar essas 3 partes aqui, que nós vamos usar 4 partes, ó. 1, 2, 3, 4, para nós fazermos 4 madeirinhas, tá bom? Então, o que a gente vai fazer aqui? Você vai colocar aqui bem rente aqui no início, ó. Você vai encaixar aqui uma na outra, tá vendo? Ó, certinho, olha. Aqui elas têm o mesmo tamanho, 10, tá vendo? Ó, o mesmo tamanho aqui. Aqui que é diferente. Ó, o marrom tem 9 e o bege tem 8, tá bom? Então nós vamos começar a colar com cola quente, né? Nós vamos pegar a cola quente aqui, vamos deixar bem certinho, peraí, deixa eu arrumar que saiu. É muito simples, nós vamos fazer 4 rolinhos. Prontinho. Acho que agora deu. Se ficar um pouquinho fora não tem problema, porque depois a gente dá uns taios aqui do lado, como diz mineiro. Ó, a gente vai começar colando aqui o nosso EVA, ó. Passou cola, tá vendo? Você vai dobrar bem dobradinho o bege, né? Vai colar só o bege por enquanto, tá vendo? O marrom a gente que acaba trazendo junto, né? Mas só o bege por enquanto, pra deixar ele bem coladinho, ó. Vai colar o bege. Agora você vem com a colinha pra colar o marrom também. Ó. Cola por dentro o bege, aí você vem colando o marrom. Cola o dedo, viu, gente? Olha, não é fácil não colar esse dedo aqui. Cola demais o dedo. A gente fica tudo dolorido de cola. Você vira aqui, ó. Passa uma colinha aqui no marronzinho pra colar ele também. A gente precisa colar. Fica bem coladinho, dá uma seguradinha, tá vendo, ó? Dá uma seguradinha, uma pressionadinha. Colou, tá vendo? Ó, colou, a gente vai começar a enrolar e passar cola, tá bom? Tem que passar cola. Senão ele não fica enroladinho e começa a soltar. Então vamos lá. Tá coladinho. Agora a gente vai passar mais um pouquinho de cola aqui, ó. Agora vamos enrolar essa madeira. Enrolar bem enroladinho pra ficar bem justinha, gente. Essa madeirinha tem que ficar bem justinha. A gente tá colando, na verdade, só a parte de dentro agora, né? A gente vai enrolando. Olha, já vai dando forma, tá vendo? Não sei se tá um pouquinho longe pra vocês. Ó, vai passando cola. Vai colando o marrom no bege, ó. Vai passando cola. Enrolando o marrom no bege.
Passa a cola pra finalizar o bege, olha. Segura. Segura pra colar bem. Colou, tá vendo, ó? Mesmo deixando um pouquinho maior, eu devia ter deixado um pouquinho maior, porque o bege, na verdade, tinha que ir por dentro. Mas aqui não tem problema, a gente vai colar os dois, tá bom? Aqui a gente pode fazer assim, dar uma cortadinha nesse aqui. Gente, é só enrolar, não tem erro aqui. Se ficar por fora, por dentro, não tem problema, porque essa parte vai ficar por dentro. Aqui você vai, passou cola no marrom, você vai colar. Certinho, tá vendo, gente? Bem legal fica. Só você ir fazendo esses rolinhos. Ó, vai fazendo esses rolinhos. Tá vendo, ó? Aí depois você vem dando uma ajeitadinha nele aqui, ó. Você dá uma cortadinha. Dá uma ajeitadinha se ele ficou torto, tá bom? Cola quente aqui. Olha, gente, bonitinho. Aí aqui, às vezes, fica um pouquinho torto, você vem com tie, como diz minha mãe, você dá um tie assim, ó. Ó. Bonitinho. Não tem o que errar, olha aí, ó. Nosso primeiro rolinho, tá vendo? Bem legal. Vamos pro segundo? Vamos pro segundo. O primeiro rolinho tá aqui. Vamos pro segundo rolinho, né? Vamos aqui colocar bem certinho aqui. Assim. Passar a cola. Dobra o primeiro bege, ó. Muito simples, tá? Muito simples de fazer. Todo mundo acha que é um bicho de 7 cabeças. Não é um bicho de 7 cabeças. Colou aí, cola o marrom já. Ó. Cola o bege, já cola o marrom. Eu tenho que trocar a cola, tá acabando. Colou, vira, né? Colou bege. Tá querendo fugir do treco aqui, ó. Taca mais um pouquinho de cola aqui, cola. Aqui tudo cola. Entortar, se arruma. E aí. Aqui minha cola tá acabando, gente. Eu tenho que ficar segurando o negócio ali. Aí você passa um pouquinho de cola no marrom, ó. E pressiona. O EVA é muito fácil, gente, de colar na cola quente. E a nossa fogueira tá ali queimando a fogueira. Quem não gosta de pular uma fogueira, né, gente? Gostoso, essas festas temáticas eu gosto bastante. Aqui em casa eu falo que é o arraiado crente, que nós somos cristãos, então a gente brinca bastante em casa. Não é só porque é crente que é quadrado, né, gente? A minha cola tá acabando aqui, eu vou ter que pegar outra, não acredito. Aqui você vai enrolar e vai colar. Ai, colei o dedo, beleza. O primeiro sempre cola, não tem o que fazer. Aqui você cola. Tirar antes que seca. Meu esmalte, gente. Meu esmalte. Sai, cola. Sai, em nome de Jesus. Ai, gente, peraí. A unha é sagrada. A unha não pode ficar. A gente perde o artesanato, mas não perde a unha, gente. Não dá pra perder a unha. Bom, meninas, agora nós vamos aqui, ó. Tá prontinho aqui. Já fiz os 4 rolinhos pra gente ganhar tempo. Agora nós vamos colocar os dois assim e os dois assim, certo? Só que eu não vou colocar muito reto, gente, pra parecer uma fogueira de verdade, tá bom? Então vamos colocar aqui um pouquinho de cola. Eu vou virar eles assim, ó, pra eles ficarem mais bonitinhos. Peraí, que eu tinha que colocar uma outra colinha aqui. Vou colocar uma colinha aqui, ó.
A gente colar ele bem certinho, né? Colar um aqui. Botar uma colinha aqui também, ó. Aqui, gente. Deixa colar bem coladinho, tá vendo? Você cola em cima. Bem legal, ó. Agora, o que você vai fazer? Você vai pegar um pedacinho de juta, ó, pra você poder fazer a sua palha, tá bom? Então, o que você vai fazer? Antes de você fechar, pra ser fácil você colocar. Então, você vai pegar um pouquinho de juta, você vai pegar um pouquinho dessa palha aqui, tá vendo, ó? Você vai colocar cola aqui nessa juta, ó. Aqui assim, nessa juta. E vai colar essa palhinha aqui, assim, ó. Você vai colar essa palhinha aí. Tá vendo? Olha que bonitinho. Você cola a palhinha e vai colar essa juta aqui também, ó. Vai colar essa juta aqui, certo? Então, você vai pôr um pouquinho de cola aqui nas pontinhas, ó. Na pontinha de uma juta, você vai colocar aqui, ó. Tá, gente? Cola de um lado, depois cola do outro, ó. Só um pouquinho que já cola. Só um pouquinho, gente, só pra dar uma coladinha. Olha que bonitinho. Já colou aqui a juta, tá vendo? E agora você vai ver com o outro aqui. Tá certo? Então agora você vai medir, vai pegar a velinha, você vai medir aqui, ó, pra poder caber ela depois, porque senão depois você fecha, né? Olha aí que bonitinho. Eu vou colocar ele meio tortinho pra ficar uma fogueira bem legal, pra não ficar muito retinho, né? Fica muito retinho, fica uma coisa meio... Fogueira não é certinha, né, gente? Fogueira é meio torta, né? As madeiras, então eu penso assim, né? Então ela não é meio retinha, né? Então a gente tá com um pouco de cola aqui e vamos colar a nossa fogueira. Ó, ela ficou tortinha, olha que legal. Isso que dá o charme, gente. Opa. É esse que dá o charme, tá vendo? Você colar, você fazer ela meio tortinha, você não precisa fazer ela reta, olha. Ficou uma fogueira. Olha que legal. Tá vendo? Fica bem legal, olha atrás. Ficou com a juta pra não perder, né? Aqui ficou um pouquinho maior, não tem problema. Olha, e agora você acende a sua fogueira e bora pra arraiar, gente. A nossa fogueira está pronta. Olha que linda, gente, que mimo que ficou. Tá vendo? Olha, muito legal a nossa fogueira, gente, muito legal. Você pode montar aí a sua mesa junina, tá bom? Gente, fui pegar correndo aqui meu jogo americano. Olha aqui que eu confeccionei, tá aí num vídeo anterior, tá bom? Esse jogo americano. Ensino passo a passo no programa Vida Melhor, lá no YouTube também. Ensino no meu canal do YouTube. Então você vai pegar aqui, olha que bonitinho. Escolhi um amarelo, tá vendo? Vamos montar aqui uma mesa rapidão. De frente pra você. Com a nossa fogueira, só assim hoje. Só pra você ver como fica a nossa mesa junina. E você pode brincar com o seu arraiá, curtir a sua festa, tá bom? Se você gostou, gente, você deixa o seu joinha, você curte aí o canal, você dá muitos likes, né? Deixa o seu comentário o que você achou da nossa festa junina. Aqui tem a Arraial do Crente, que é um trem bom demais, gente. Vamos curtir. Olha que legal a nossa fogueira. Maravilhosa, tá bom, gente? Curte e deixa seu like. Tchau, até o próximo vídeo.